I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it. It was dark, and I was over, until you kissed my lips and you saved me. My hands, they were strong, but my knees were far too weak. Parece que ele não está bem. Olha, eu estou recebendo informação que ele se disfarçou de peão. Neste momento, vamos torcer para que nada aconteça de grave com o garoto, né? Olha, ele está se levantando. Ana! Parece que ele quer chamar a atenção de alguém. Sinceridade. A sinceridade traduzida. Eu já fiz de tudo por você para te agradar, mas isso não tem lógica. A única lógica que eu tenho é a que eu sinto, a que eu encontro nas equações do amor. Te amo, Ana.